se tu gosta de pegadinhas, tem um canal de pegadinhas ou é um editor de pegadinhas, esse vídeo foi feito para você. Eu vou mostrar como aplicar efeitos sonoros. Para isso, eu baixei um vídeo qualquer aqui de pegadinhas. Eu tenho uma lista de 88 áudios engraçados e vou deixar no primeiro comentário disponível o link do Drive com todos eles para baixar gratuitamente aí, se quiser, né? Vamos ver se tem alguma coisa que encaixe com isso aqui, ó. O gato tocando. Eu vou arrastar aqui para o meu vídeo, para o Premiere. Olha só. Ok, é um poing. Eu quero colocar ele quando o gato encostar no brinquedo. Encostou, dá um poing, tá bom? Então nós vamos... Eu vou deixar aqui, ó, o marcador da linha do tempo exatamente no momento que ele encosta e vou arrastar o som para cá. Segura o Alt da esquerda e gira com o rolinho do mouse, o scroll, e tu vai ver que a onda sonora já está alta bem nesse momento. Então quer dizer que o som vai começar exatamente ali, ó. Viu só? Então ele encosta uma vez. Aqui encosta de novo. Quando encosta de novo, a gente pode até duplicar, ó. Eu vou segurar o Alt e arrastar com o botão esquerdo e vou largar. Ele duplica, tá vendo? Ele criou uma cópia. Eu vou colocar exatamente aqui, ó, que ele encosta de novo. Certo? Vamos ver se ele encosta de novo. Aqui ele quase encosta, mas pode ser que ele encoste. Vamos ver como é que fica, olha só. Aí ele encosta mais uma vez. Ele encosta mais uma quarta vez aqui, ó. E depois ele pula. Vamos encontrar então o efeito de pulo? Pulo. Esse aqui a gente já usou, então vamos ver se tem outro molas. Olha, molas e saltos, olha só. Não gostei. Não gostei? Eu acho que essa aqui tá boa para o salto, ó. Eu coloquei ali, ó, pegadinha. Porque usam muito nas pegadinhas do estilo do João Kleber, do SBT. Usam muito esse som, eu já ouvi muitas vezes. Ó, aí na hora do pulo. Vou colocar um pouquinho antes, porque percebam que ela demora para ficar alta. Ela começa baixinha, então o momento que ela fica alta é melhor para sincronizar com o pulo. E olha como é que fica. Olha só. O gato parece que está escorregando, tá? Então, eu acho que eu tenho um som exatamente para isso, ó. Aqui, ó, escorregando piso molhado. Vamos ver o outro. Tá. Eu acho que essa aqui, ó. Vou colocar aqui nessa parte do gato, que ele tá meio loucão aí. Olha só. Como o gato fica muito tempo... essa aqui não gostei muito. Gato caindo aqui. Talvez isso aqui. Tem dois gatos ali, ó. Entenderam? Dá o zoom aqui, ó. E no momento que o áudio fizer sentido, né? A gente coloca o início da parte mais alta da onda sonora. Então fica bem sincronizado. Ó.
Entendeu? E é isso, pessoal. Isso aqui é uma aulinha rápida também para disponibilizar todo esse pacote de áudios. Por isso, aproveita o link aí que eu vou deixar eternamente aqui no canal. Certo? E se esse conteúdo te agrada, deixa o like, te inscreve, deixa um comentário se tiver sido útil. E até a próxima.